que você pode ajudar em processos visuais, né? Então, onde que você vai usar? Quando tiver uma irritação, fica mais uma vermelhidão, alguma coisa nesse sentido, tá? Lembrando, então, que a gente usa Visualis e Brizium para tudo. E se for uma situação circulatória no olho, é que aí eu não entrei nos detalhes, mas já que vamos falar de olho, vou complementar, tá bom? Então, olha só. Uma situação que seria de alteração visual por problema circulatório, vamos pegar um exemplo bem típico, né? Alterações das artérias que estão no fundo do olho, às vezes por uma questão até de uma doença, a gente chamaria de comorbidade, né? Por exemplo, diabetes, né? Que faz microangiopatia, pode alterar a parte circulatória. Então, aí a gente vai usar umbílico também, tá? E continua com o Visualis e o Brizium. É, nós temos a questão do fundo de olho, da mácula e da retina. Nós temos que lembrar que é o lugar que por milímetro quadrado no nosso corpo é o local que mais tem mitocôndrias, é na retina, né? Na mácula, na retina. Então, a gente vai ajudar as mitocôndrias como Flower Q10 e principalmente com o Krebs, tá? Porque isso vai melhorar muito a recuperação da retina. E aí, lembrar que nós precisamos também tomar via oral, tá? Os antioxidantes, que são fundamentais, isso até os oftalmologistas já estão utilizando, e também a coenzima Q10, né? Coenzima Q10, que também é fundamental. E a gente tem hoje algumas marcas no mercado já bem interessantes e está para sair a qualquer momento, não sei quando, mas vai sair uma coenzima Q10 fantástica de 200 miligramas. Olha que legal, gente. A própria cápsula já vai ter as 200 miligramas. E isso é muito legal, porque tem muitas vezes que nós precisamos de quantidades grandes de coenzima Q10, né? No caso do olho é uma delas, no caso de mitocondriopatias, como é o caso de uma fibromialgia, de uma esclerose múltipla, coisas assim que a gente vai precisar de grande quantidade de energia, né, na célula. Tá? Então, isso também é interessante. Então, assim, ó, quando nós estamos frente a uma inflamação, um processo inflamatório mesmo, né? E aí eu vou lembrar vocês que dentro do olho nós temos, por exemplo, as uveítes. É, geralmente são ligadas a doenças autoimunes, tá? E é uma inflamação aguda, grave, pode levar à cegueira, mas uma coisa que dói horrivelmente, tá? E no caso da uveíte, a gente vai usar o Acuflam, mas não é só na uveíte, eu lembrei da uveíte agora, mas a gente pode usar o Acuflam para todos os casos de inflamação aguda. Em qualquer situação, não necessariamente no olho, mas, por exemplo, vamos pegar uma coisa bem simples, né? Eu fui lá para coisa grave, vamos pegar uma coisa simples, uma conjuntivite. A conjuntivite é sempre aguda, a não ser que ela fique repetitiva e aí não melhora. Aí ela virou crônica, mas ela começou como aguda. E aí a gente vai usar o Acuflam, tá bom? Que ele vai modular as citocinas, ou seja, as interleucinas, que são os sinalizadores da inflamação aguda. Quanto tempo vai usar? Se é agudo, agudamente. Então, não precisa usar mais do que aí uns 15, 20 dias, um mês, tá? Um frasco, como eu digo. Bom, não melhorou, aí virou crônico. Aí a gente vai usar Cronifla. Como é que trata uma conjuntivite aguda? Vamos lá. A conjuntivite aguda, geralmente, ela é irritativa, ela pode ser viral, ela pode ser bacteriana desde o início, ela pode ser alergia, é muito comum, tá? É muito comum e as pessoas não se dão conta que a conjuntivite começa por causa de uma alergia, que pode ser uma alergia de ambiente, ambiental, ou pode ser uma alergia de agente, de alguma coisa alimentar, tá? Os alimentos, eles dão alergia em tudo que é lugar. Não, né? Não só rush cutâneo,
urticária, ou diarreia, ou vômito. Ele também pode dar conjuntivite, certo? Então, a gente tem que lembrar de tudo isso. Mas vamos lá, a conjuntivite, quando ela é aguda, a gente vai usar o Oxyflower por fora. Dá para usar também, uma coisa que funciona muito legal, até em pós-operatório também de olho, tá? É botar o Oxyflower numa gaze. Então, assim, pega uma gaze esterilizada, compra as esterilizadas, pega soro fisiológico e põe na geladeira, deixa geladinho também o soro fisiológico esterilizado, aqueles pequenininhos que você abre, quebra, usa e joga fora, e depois pega outro, e molha a gaze no soro e coloca uma gotinha do Oxyflower na gaze molhada do soro gelado e coloca em cima do olho. É impressionante como isso ajuda. Ajuda a diminuir a inflamação, ajuda a curar rapidamente, ajuda tudo, sabe? E ajuda também no caso de aliviar, né? É um alívio que dá, sabe? Então, até aí uma dica legal também. Outra coisa, a gente vai dar para essas pessoas, como está com um processo inflamatório e pode, a qualquer momento, se já não for por micro-organismo, pode haver uma contaminação, né? Uma contaminação dessas viral ou bacteriana, nós vamos acrescentar sempre o cobre, tá? O cobre ungüente, que é o meu favorito. Pode ser afinato? Pode. Pode ser o afinato em gel e você também vai fazer circular na volta do olho, mas tem que cuidar para não ficar esfregando o olho, tá, gente? A gente não esfrega olho. A gente não pode esfregar olho, tá? Isso é importante, tá? Então, ou levemente na volta do olho. Ou então toma mesmo, eu prefiro cobre ungüente em tudo que eu tiver suspeita de inflamação e infecção associadas, tá? Cobre ungüente para tomar e visuais, que toda vez que você tiver qualquer problema em qualquer órgão, sistema ou aparelho, use o biofator. Porque o biofator vai fazer com que essa parte que está sendo agredida de alguma forma fique mais resistente. Então, nós temos essa possibilidade, vamos usar, né? É algo maravilhoso que você pode ajudar as pessoas, porque você pode fazer uma coisa que não tem na medicina convencional. A gente não tem nada que diga, vá lá na célula do olho e diga, olho, se mantenha firme aí que você tem que estar bem, né? E a gente tem no sistema floral essa possibilidade de dar o recado direto para o órgão. Por isso que eu acho que biofator é algo que todo mundo tem que saber e tem que ajudar as pessoas usando eles. Então, o biofator do olho é fundamental numa conjuntivite. Então, o que, que a gente pode fazer na conjuntivite? Visuais para tomar, cobre um quântico para tomar, compressa de Oxyflower ou passar o Oxyflower na volta. É suficiente? Muitas vezes é. Está muito inflamado? Acuflor. Acuflor porque ela é mais... Geralmente ela é aguda. Ah, mas Rosângela, é uma conjuntivite que volta o tempo todo, que é crônica, que não para de purgar aquele olho, já está tomando um monte de coisa, blá, blá, faz tudo isso e troca. Em vez de dar Acuflor, vai dar Croniflor. Aí o Croniflor vai ajudar porque vai modular a inflamação crônica. Claro que eu posso também, se for crônica, eu posso ajudar de uma outra forma, corrigindo o terreno biológico. Tudo que eu tiver repetitivo e crônico, eu posso melhorar o terreno biológico, melhorando as condições do paciente. E isso é fantástico. Nós podemos fazer isso de uma forma maravilhosa. Como que nós podemos fazer? Usando o sistema floral. Nós podemos usar produtos que vão energeticamente melhorar esta proposta de terreno biológico. E aí, o que, que vão ser esses produtos? Basicamente, manganês cobre e ungüentic, que na verdade, o que, que é o manganês cobre e ungüentic? Uma oligoterapia, que está aí desde a década de 30 no mercado, provando que vai melhorar um processo infeccioso inflamatório de repetição. Manganês cobre em qualquer idade. Ah, mas eu quero usar uma diátese. Sim, diátese 2.
até 20, 20 e poucos anos, e diálise 4 a partir desta idade, que vai ser a evolutiva. Um produto fantástico para olho que a gente desenvolveu, que se chama Oxivit. O Oxivit é uma proposta nutricional, que é, na verdade, um complemento alimentar, né? Complemento alimentar que vai ajudar a gente na questão... Ixi, tá balançando onde eu botei o computador aqui. Vai ajudar a gente na questão de dentro da IDR, que é a ingestão diária recomendada, nós temos a possibilidade de fazer, então, o aporte de nutrição celular, ou seja, minerais, vitaminas, que vão ajudar na questão, principalmente porque eles são da Catalmedic, que é aquela empresa que consegue ter uma matéria-prima de alta qualidade, com biodisponibilidade, com bioreceptividade, né, faz a energização da matéria-prima. Então, o que nós temos lá na Catalmedic, que é maravilhoso? A possibilidade de que menos quantidade tem um ótimo efeito, porque vai fazer com que a pessoa consiga absorver melhor, né, e utilizar melhor pela célula. Talvez esta visão é uma visão importante. É muito mais interessante, muito mais importante para as nossas células que elas recebam os nutrientes com ressonância correta de vibração, ressonância vibratória. Por quê? Não adianta eu dar para o meu paciente 2 gramas de vitamina C, como a gente tem aí produtos no mercado, se não for biorressonante, se não tiver essa possibilidade. Então, muita quantidade pode agredir e não absorver adequadamente, até porque a gente sabe que vitamina C absorve no máximo 500 miligramas por vez, né? Então, não há necessidade de grande quantidade. Mas eu também posso usar quantidades muito pequenas, e essas quantidades muito pequenas serem mais adequadas no sentido de a célula conseguir colocar para dentro da célula a micro concentração, que é o que a célula precisa. Lembra que as células são muito pequenininhas, né? A gente sempre pensa na gente grande, grande, né? Mas, na verdade, as células são microscópicas. Então, cada uma das células precisa de uma quantidade muito pequena, mas a quantidade tem que ter disponível para que todas as 100 milhões de células, 100 trilhões de células que a gente tem, receba a sua parte. Só que isso também tem que ser de boa qualidade para ser bem absorvido e, principalmente, uma vibração correta. Então, a ressonância vibratória dos nutrientes é fundamental. E nós temos a vantagem de ter à nossa disposição uma linha completa de nutrientes que têm ressonância vibratória. Então, é óbvio que se nós estudarmos um pouquinho, e é uma linha completa pequena, não é grande, nós também podemos utilizar muito melhor a possibilidade de nutrição das células. Lembrem que é sempre assim, ó. A nossa capacidade de saúde depende de informação, nutrição. Informação, nutrição. Informação, nutrição. E elas estão juntas, ok? Oxivit para olho tem o principal, tem tudo? Não. É interessante que a gente também complemente com zeaxantina ou com algum desse tipo aí, tá? Luteína, alguma coisa nesse sentido. Então, a gente pode complementar, mas a gente sabe que quando toma Oxivit, tem o básico necessário que vai realmente ser utilizado. O que a gente não sabe é os outros produtos do mercado se vão ter a mesma capacidade, tá? Isso também vale para outras coisas, né? Oxivit também vale para pele, cabelo, unha. Ele vale como uma complementação de antioxidantes naturais para doenças crônicas. A gente pode sempre fazer aquele jogo, manipular uma coisa mais personalizada, né, para o paciente e complementar com uma base que eu sei que vai ser bem utilizada pelo paciente.
Isso é algo que funciona muito bem.